Recuperação do Arthur Zanetti. Arthur Mariano se apresentando nas paralelas. Você vê ali o treinador segurando as barras, né, para não balançar. Ali é uma falha de execução. Passagem pela suspensão. Um chute, a parada de mãos, deveria ir um pouco mais à vertical. O pessoal vai ali meio que cantando a série, né? E a saída em duplo mortal carpado.